saudade das aulas presenciais. Bom dia, Pedrão. Vamos jogar futebol. Todo mundo tá vendo aí, pessoal? Vamos lá, diluição e mistura de soluções. A diluição é a seguinte, pessoal. Vamos dizer que você está tomando um café. E você acha que o café está forte? O que você faz? Adiciona água. Vai fazer o quê? Que ele fique mais fraco. A gente falando isso na linguagem popular, né? Mas o que a gente está fazendo é diminuindo a concentração. Certo? Então, a diluição nada mais é do que adicionar um solvente a uma solução. Aí tem diluições de nível microscópico, macroscópico e tal. Vamos lá para as sobras. As formas básicas são essas três aí. Molaridade inicial vezes volume inicial igual a molaridade final vezes volume final. Concentração inicial vezes volume inicial é igual a concentração final vezes volume final. Título inicial, massa inicial vezes título final inicial. Pessoal, tentem resolver essa primeira questão aqui. Só a primeira. Depois eu faço a segunda, utilizando aquelas formas anteriores. Querem bater a foto das fórmulas? Quer bater a foto da fórmula? Então vou voltar lá, viu? Voltando só para dizer, pessoal, é porque eu voltei para o chat, porque quando eu abro o PowerPoint e vou passando os slides, eu não vejo o que está passando no chat. Por isso que eu vim no chat e perguntei se quero que bate a foto.
Não é difícil não, viu, pessoal? É bem simples. Mais simples que vocês imaginam. Quando bater a foto, me avisem, viu? Porque aí eu já passo para a questão. Ok.
Quando terminar a questão, avisa, viu? Já respondo, Raiz. Eu tenho certeza que você vai entender, viu?
Deu quanto, Raquel? Vamos lá. Abrir outros lados é melhor. Então, a pergunta é a seguinte: a diluição é uma operação muito utilizada no nosso dia a dia, quando, por exemplo, preparamos um refresco a partir de um suco concentrado. Considere 100 ml de determinado suco em que a concentração de soluto seja 0,4 mol por litro. Qual o volume de água que deverá ser acrescentado para a concentração de soluto caia para 0,04 mol por litro? A única coisa, sim, Raquel, que você deve tomar cuidado é porque está perguntando qual o volume em ml de água que deverá ser acrescentado e não qual o volume final. Porque o que você achou foi o volume final. A gente tem que subtrair pelo volume inicial para saber qual é o volume de água a ser acrescentado. Mas é bom sempre assim, porque você tentou responder e é o que eu quero. Então vamos lá. Tá tomando a letra. Aumentar o tamanho da letra aqui, viu? Agora não. Deus do céu. Ah, um momentinho, viu, pessoal? Vamos lá, moralidade final. Moralidade final vezes volume final é igual a moralidade inicial vezes volume inicial. Abelson, na forma estava contrário, mas não importa. Estou colocando assim para a gente achar o volume final, certo? A moralidade final na questão diz que era 0,04. Está aí. Vezes o volume final. Vai ser igual à moralidade inicial, que é 0,4. Pensei em ml. Não precisa transformar. Certo? Agora, a gente vai achar o volume em ml. Se pedir na questão em litros, depois tem que transformar. Tá ok? Então, 0,04 VF. É igual a 0,4 vezes 100. 0,4 vezes 100. Vai dar 40. Está multiplicando, passa para o outro lado, dividindo. Então, 40 dividido por 0,04. Dá 1.000.
Então, volume final igual a 1.000 ml. Como antes eu tinha 100, então vai ser 1.000 menos. Então, adiciona, vai ser adicionado. Vou colocar aqui, escrever até. Vai ser igual a 1.000, que é o final, menos o inicial, que foi 100. Foi adicionado 900 ml. Todo mundo entendeu? Viu, Raíssa? Aqui não é muito complicado. Pronto, eu vou colocar no slide anterior para vocês tentar resolver a segunda, viu? Tenta aí, pessoal. Pessoal, não tenta a segunda não, porque eu vi agora que é falando de mistura de soluções, eu vou passar outra de diluição. É melhor ir com calma para vocês entenderem direitinho. Certo? Tenta essa aí, pessoal, por favor.
Vamos terminar a vez, hein, viu?
Ótimo, Aisha. Já já eu respondo. Hoje vai dar só Raquel e os demais tentar responder, viu? Deu quanto, Raquel? Vamos lá. Qual será o volume que deve ser acrescentado em 300 ml de uma solução 1,5 mol por litro de ácido clorídrico para torná-la a 0,3 mol por litro? Então, a gente vai ter. Qualidade final vezes volume final é igual a molaridade inicial vezes volume inicial.
qual será o volume que deve ser 300 ml na solução 1,5 para tornar 0,3. Então, a maioridade final é 0,3. Peso do volume final vai ser igual a presença em mil vezes 1,5. 1,5 vezes 300 ml. A 450. Eu vou ter 0,3 PF igual a 450. Tá multiplicando, passa para o outro lado do que dividindo. Então, meu volume final vai ser igual a 450 dividido por 0,3, que vai dar 1.500 ml. Esse é o volume final. Só que ele quer o acrescentado. Então, vou ter que subtrair do que ele tinha inicialmente. Então, 1.500 menos 300 igual a 1.200 ml. Entendeu? Então, a gente tem que interpretar bem a questão. Porque às vezes fala qual é o volume final, aí seria 1.500. Qual o volume acrescentado? Então a gente tem que subtrair do inicial. Então, eu vou passar outra questão para vocês, para fixar bem esse assunto na cabeça. Mas não é difícil, não. Viu? Tente responder essa aí agora, por favor.
Deu quanto, Raíssa? Raquel, terminou? Juliana, Pedro, Isabela, terminaram? Deu quanto, Raquel? Vamos lá, então. Adicionar uma quantia de 75 ml de água diretamente em 25 ml de uma solução, 0,20 cloreto de sódio, de cloreto de sódio, obtemos uma solução de concentração molar igual a. Probabilidade final vezes volume final é igual à molaridade inicial vezes volume inicial. Então temos o quê? A molaridade final é o que quero, né? Quer saber qual é a conciliação. Volume final, 75 mais 25, 100. Igual à molaridade inicial, que é 0,2, vezes 25. 0,2 vezes 25 vai dar 0,5. Vai dar 5, desculpem. Então, vou ter 100, polaridade final igual a 5. Passo para o outro lado dividindo, polaridade final igual a 0,05 mol por litro. Muito bem. Passar mais uma para fixar bem o assunto. Tem que fazer essa aí, por favor. E parabéns aí, Raquel. Participativas e estão entendendo o assunto. Demais, me perdoe, mas não responde o que eu estou perguntando. Pode estar tá respondendo, mas não coloca a resposta. Deve estar dormindo. Por nada, a gente tem que reconhecer quem participa.
Deu quanto? Terminou também, Raquel? Deu quanto? Ótimo. Na preparação de 750 ml de solução aquosa de ácido sulfúrico, você está sendo 3 mol por litro, a partir de uma solução estoque de concentração igual a 18 mol por litro, é necessário utilizar um volume de solução estoque de 700 ml igual. Vamos lá. Molaridade final vezes volume final é igual a molaridade inicial vezes volume inicial. Molaridade final ele quer. Ele vai querer, né? Então, 3 vezes 750, que é o volume que ele quer, vai ser igual a solução estoque de 18. Concentração vezes volume inicial. Então, 3 vezes 750, 2.250. Ó, 18, volume inicial. Então, vamos lá. Cento e vinte e cinco. Muito bem. Mais uma questão para vocês aí.
A rápida em Raquel. Deu quanto? Terminou também, Raíssa. Deu quanto? Fico feliz entendendo bem o assunto. Final, fez o volume final, é igual a metade inicial, fez o volume inicial. E volume de água deve adicionar 10 ml da solução, 2 mol por litro, para tornar 0,25. Então, a molaridade final é 0,25. Fez o volume final. Igual a molaridade inicial, que é 2 vezes 10. Então, vou ter a idade final, volume final igual a 20 dividido por 0,25. Vai dar 80 ml. Como ele quer saber o adicionado, então vai ser o final menos inicial. 80 menos 10. Vai dar 70 ml. Correto. É porque quando você tem duas casas depois da vírgula, você vai adicionar dois zeros. Então, o 20 vai virar 2.000 dividido por 25.